Já dá para. Para que faça o cascolinho? Já vais te comer a tua boneca? Ai, vou dar. Espera enquanto o barquinho do papá. Não se estraga o barquinho. Tu vais levar esse barquinho para onde? Para a América. Para a América? Sim. O que é que vais levar nesse barquinho? Nada. Levas nada. Hello, levo pessoas. Levas pessoas? E louças. Onde vai louças? Para as tijolinhas.